tá alterando as perguntas. Não quer me deixar eu fazer. Espero ganhar essa. Não, tô Leonardo. Você acha que quem vai ganhar? Eu acho que eu vou ganhar. Não, acho que eu vou ganhar. Não, acho que tu vai ganhar. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. E eu vou ganhar? É, eu acho que pior que sim. Não. O Leonardo só me passa golpe. O Leonardo as coisas. É verdade. Olá pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares e Lugares. Aqui está a família, o marido. Tu não vai apresentar os demais? Tu vai dar um oi, falar aqui, teu nome. Oi, eu tava aqui olhando. É sempre assim. A Bela, o protagonista do vídeo de hoje, que é o Léo. Nós vamos fazer o vídeo número 13, então, do Quem Me Conhece Melhor. E o Léo fez 15 perguntas e nós vamos ver quem de nós sabe mais sobre ele. Bem, então as minhas perguntas são parecidas da Bela, eu acho. Se tu me conhece bem, tu consegue acertar, mas se não me conhece bem, tu não vai acertar. Mas isso é óbvio. Seja. Tá, e tu trocou essas perguntas? Eu troquei, porque era muito básico, tipo, minha cor favorita, embora tu não saiba. Eu sei. É o quê? Verde. Não é verde, azul. É azul. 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 Sempre foi. Aí, ó. Eu troquei esse tipo de pergunta. Tá, vai. Vamos lá. Tá, o que eu mais odeio na vida? Eu sei também. Tu? Criança. Tu? Peraí. Tem um compromisso, ir pra escola. Tu? Ir pra escola. Vocês três podem ganhar pontos. Todo mundo ganha. Tá, a Bela ganha só. Só a Bela? Esta pessoa, ele é o rabugento. Meu Deus, é a pessoa mais rabugenta que eu conheço. É, pois é. Crianças irritam ele. Sim, sigam gritando. É, mas não é que ele não gosta de criança, ele brinca. Aí ele diz, não. A Sophie é diferente. Ele adora a Sophie. A Balu é diferente. Eu adoro a Balu. Aí, os que tu conhece, tu gosta, né? Tá, a coisa mais rebelde que eu já fiz. Coisa mais rebelde que tu já fez. Nossa. Tu é tão certinho. Coisa mais rebelde que tu já fez. Ah, eu sei o que tu fez. Olha, pode ser muitas coisas aqui que você escreveu. Rebelde? Mas eu vou colocar uma coisa aqui que ele vai ficar com mesma consciência. Nossa. Não sei. Ah, eu acho que sei o que tá falando. Oh, nossa, não tinha falado nessa. Ou. Ah, só uma, né? Tá. Tu? Eu não sei. Não, nada? Não é nada. Rebelde? Fala palavrão? Tá, tu? Alguma desobediência? Ir contra o sistema? Eu sei. Contra algo que a gente tinha dito pra te fazer e tu resolveu não fazer? Sim, mas essa é a definição, mas é rebeldia. Não, mas é relacionada a nós. Eu sei, quase atropelou um homem no mercado com o carrinho. E não se deu importância de vontade de desculpa. Queria dar lá e passar por cima da mão. Isso foi semana passada. Tá, e tu? Me cortou com um alicate. Que? Me cortou com um alicate no joelho? Como? Pô, mesmo a gente é menor, a gente tava brigando, ele pegou um alicate de unha. Eu peguei alicate e a Bela tinha dito, eu duvido que tu vai... Eu tu disse alguma coisa disso. Eu não falei. Daí eu fui lá e cortei ela. Que horrível. Meu Deus. Eu me arrependo, né? Como a Bela disse. Você arrepende? Sim, mas eu não tinha colocado isso. É, a Bela falou ganhar ponto, mas não foi isso que eu coloquei. Eu tinha dito... colar numa prova enquanto eu tava sendo online. Ou seja, a professora podia me ver e eu tava colando... Tá certo. O professor te enxergava colando? Sim, era uma prova online. Daí eu tava colando e eu tava com medo que o professor pudesse me ver. Eu tava tremendo, inclusive. Ah, bom, mas tu tava disfarçando. Então. Sim, tava. Mas Bela tu ganhou um ponto mesmo assim. Obrigada. Terceira, então, se tu pudesse morar em qualquer lugar do mundo, qual seria? Eu sei. Bônus, qualquer cidade. Tá, deu. Tu? Nova Prata. Tu? Zagarolo. Tu? Zagarolo. Ah, fiquei na dúvida agora. Era inicialmente Zagarolo, só que quando eu comprei Nova Prata, todo mundo ganha ponto, eu acho.
parei de colocar todo mundo. Tu tinha pensado o quê? Zé Garolo. Então, eu acho que é Zé Garolo, né? É, também. Não, mas Nova Praça também. Eu não mas se tu tivesse escolhido um outro. Tu não pode estar ocupar o mesmo espaço em dois momentos simultâneos. Escolha um ou outro. Zé Garolo ou Nova Praça? Nova Prata. Puta garota, pode mudar, pode mudar. Pode mudar, pode foi comigo assim também. Pode mudar. Tá, fica todo mundo então. Tá todo mundo. Tu não acabou de falar. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Tu não pode estar ocupar o mesmo espaço em dois momentos simultâneos. Escolha um ou outro. Nova Prata. Vai mudar, galera. Fica todo mundo, então. Espera, tinha até pra Bela. Ai, a gente só um, só sim. Um. Ele passa três, como que ela pode estar? Me deu. Eu acertei tudo agora, ó. Sim. Qual o meu restaurante favorito? Restaurante? McDonald's. McDonald's. Né? Tu tem um restaurante favorito? Tenho. Bela? McDonald's. Peraí. Sério? O cara sempre quer ir no McDonald's. Eu sei. Eu sei. Cara, eu não pensei muito, mas deixa eu pensar. Ah, já disse McDonald's. Sim, estou pensando. Aquele restaurante da Itália lá, aquela pizzaria. Ah, sim. Ah, mas pela resposta, cara. Eu ganhei? Não! McDonald's, Petisqueira. E aquele da Itália? Sim, mas ele nem tinha parado pra pensar, né? Não é, aquele... Mas então não ganhei o ponto? Não. Claro que não, né? Ah. Por que ganharia? Qual a minha série favorita? Série? Ah, tá! Ah! Eu não sei o nome dela. Eu sei. Eu não sei o nome dela. Eu sei. Tu? É, eu muito assisti recentemente La Casa de Papel. Tu? É. E tu? Aquela Would You Survive, Would You Survive. Ah, não. Isso é nenhuma série. Ah, tá Embarrados na Fronteira. Não, isso eu só assisto ocasionalmente. É Parks and Recreation. Parks and Recreation? Nunca assisti. Tá, ninguém ganha. Não é La Casa de Papel? Não, mas acho que é a segunda. Mano, tu não assistiu 40 temporadas dessa? Eu não vejo, então. Sim, uma atrás da outra. Mas é a minha favorita. Não, eu não vejo. Claro que não, né? Sexta. Tá, eu prefiro lugares tropicais ou mais frios? Frios. É, tu? Eu coloquei aqui, ó. Tu tá repensando. Era tropical, mas agora isso. Tu tá querendo... Exato. Ver. Então, é qual? Frio, todo mundo ganha. Frio. Qual o meu tipo de suco favorito? Uva. É. É mesmo. Tu? É uva, mas eu botei abacaxi com hortelã. Tu? Abacaxi com hortelã. Uva. A Bela ganha. Qual o meu tipo de bolo favorito? Eu vou errar. Ah, a Bela vai ganhar. Baunilha. Tu? Nega baunilha. Tu? Red Velvet. Red Velvet. A Bela tem também, hein? Ah. Qual o meu salgadinho favorito? Ah. E bônus se conseguir encontrar exatamente qual tipo de salgadinho. Salgadinho? Pode ser docinho não, né? Não é docinho, né? É bem diferente um do outro, né? Doritos. Espera, nem começou. O que que tu ia escrever? Pringles. Tu ou aquele Doritos ou aquele de requeijão? De requeijão? Requeijão? É do tu Cheetos. Gosta mais do que Doritos? Sim, o Cheetos. Nossa, de requeijão, Bela, que é azul. Nossa, Bela, parece ele mesmo, hein? Ah, esse é o que eu... Que pra mim é pior. Ah, é? Aham, eu não gosto. É o preferido da minha. Nossa! Tá, décima primeira cidade que eu mais... Décima? Primeira? Tu já fez esse erro. Décima primeira, a cidade que eu mais quero visitar no mundo. De novo ou é uma nova? Né? Não, uma nova. Tu? Moscou. Tu? Alguma da Rússia. Tu? Eu coloquei alguma da Polônia. Polônia? Não. São Petersburgo. Rússia. Mas ninguém acertou. Eu falo alguma da Rússia. Ah, mas é, tem que ser Rússia, específica, é, né? É muito fácil, né? Ela falou cidade. Rússia, Rússia não é uma cidade. São Petersburgo? É? Foi outro dia. Quando? Na Flórida. Décima segunda, a língua que eu mais quero aprender. Que eu ainda não falo na lógica. Eu não sei falar. Eu não sei o meu nome. Ai, gente, eu também não sei. Eu me esqueci. Fala... Eu não sei. Ah, aquela coisa estranha lá. É, isso. Aquela coisa estranha lá. Mas eu vou chutar outra. É, eu também vou chutar outra porque eu sei que tá errado, mas eu não sei. É, então. Isso. É uma que tu ainda não fala, né? É da Dinamarca. Escreve aí. Ah, é? Ou é húngaro? Escreve, bro. Eu é húngaro. Eu vou dar húngaro. Eu sei que tá errado, mas grego. Tu? Alemão. Tu? Húngaro. Alemão. Da onde tu tirou húngaro?
Eu não achava disse que era húngaro. Não, eu achava. Húngaro? Não, eu achava. Eu achava outra. Qual que é aquela outra lá? É, que é aquela coisa estranha lá. Como que é lá a coisa estranha? Ah, tem umas línguas estranhas lá. Fala uma língua estranha. É. Fala uma língua estranha. Sueco também. Não, estranho. Não, estranho, não é estranho. Conhecido. Isso. Escandinavo? Não! Tudo com cola. Irlandês? Não, não, uma coisa estranha! E curto! É... Não é Esperanto! É tipo isso! É! Não! Sim! Tá no vídeo, tá inclusive! No vídeo. Depois eu vejo, porque eu nem sei! Alguém sabe qual que é que nós estamos falando? Bem, deixa aqui nos comentários! Nossa, Bela, tu acertou muitas, 8! Qual a minha cidade favorita da Flórida? Bem, você tem que acertar! Eu sei! Clearwater! Tu? Tu? Que é? Santo Agostinho. Ah, a Palca. Santo Agostinho. Santo Agostinho! Valoriza história! Ah, a Bela tá me surpreendendo, Ti. Que farinho! Nossa! Deve ser mesmo! Eu não. Falei que eu conheci ele. Qual o meu presente favorito? Que tu já ganhou? Qualquer coisa. Pode ser o que eu não ganhei, como eu já ganhei. Ah, eu sei. Eu escrevi a mesma coisa que eu. Tu? Mapa. Sim. Tu? Mapa. Dinheiro. Eu tinha colocado dinheiro, mas pode ser mapa. Todo mundo ganha. Mapa foi super bom. É. Qual era a coisa que eu mais gostava e que era mais estranha? Ah, isso é fácil. Quando ele era pequenininho, ele foi no shopping e sentou no copo do Papai Noel. Tá falando pra ele a resposta agora. Ele não sai. Ele fez um pedido. E o Papai Noel olhou pra ele com cara de... What? Ah, foi profundo isso, né? Não foi? Que como falou... assim? Não, para de falar, senão vai vai refrescar a memória. Como é que é a pergunta? Coisa mais estranha que eu mais gostava. O que, que é? Calendário. Isso, calendário. Calendário, ele era viciado em calendário. Olha a tela, gente. Olha, bem descarado. Então acabou? Sim. Declaramos Bela vencedora do desafio Léo. Gente, que é super bem. Eu também tenho uma chance de poder ganhar, porque eu tô 3 anos longe de vocês e eu perdi um pouco do conhecimento específico. Bem, então foi isso. Então a Bela ganhou descarada. E então o próximo vai ser ele, meu querido papai. Então... Eu quero ver as perguntas. É, vai ser pergunta... Vai de doer o coração. Para! Tá, então por que pagaram o nome? Até mais, tchau, tchau! O que é? Não, tchau! Tchau! Tchau.